Esse é meu filho Arthur dando comida para. São 12 saguins. Os filhotinhos estão chegando. E aí, Arthur? Tu gosta da comida de saguinho, cara? Gosto. Achei isso legal? Acho. Eles comem na tua mão, né? Vai. São 12 saguins ao todo, o bando. Tem saguinho ali em cima. Todo dia de manhã eu ponho comida para eles. E a tu é minha ajuda também. Muitos ali já se alimentaram. E aí, Arthur? É legal, cara? Eles confiam mais no Arthur do que em mim. Aí, Arthur, dá um alô pra galera.